O Senhor é o meu pastor, e nada me faltará. Deitar-me faz em verde pastos, guia-me mansamente às águas tranquilas, refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça e pelo amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos, e unges a minha cabeça com óleo, e o meu cálice se transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia do Senhor me seguirão por todos os dias da minha vida, e eu habitarei na tua casa, hoje e para sempre. Ah, Senhor, como é bom estar na tua presença, como é bom estar na tua, ah, Senhor, diante da tua face, como é bom, Senhor, olhar, Senhor, para os céus e dizer obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito. Obrigado, Senhor, pela tua presença. Obrigado pela tua paz, pelo teu amor, pela tua compaixão, por tua fidelidade. Ah, Senhor, não sabemos como nos expressar diante de ti muitas vezes. Porque, Senhor, só a tua graça que está sobre nós para nos ajudar, para nos fortalecer, Senhor, a cada dia. Como diz, Senhor, a tua palavra, a tua graça nos basta, Senhor, porque o teu poder se aperfeiçoa nas nossas fraquezas, Senhor. Como nós precisamos de ti todos os dias. Como nós precisamos de ti a cada manhã, a cada tarde, a cada noite, a cada madrugada. Ah, Senhor, eu te louvo porque o Senhor diz que o Senhor é o guarda de Israel e que o Senhor não dorme, o Senhor não cochila, o Senhor está atento às nossas orações. Neste momento, Senhor, eu estou, Senhor, orando junto com este irmão, junto com esta irmã, Senhor, que todos os dias já virou rotina na sua vida. Ela não dorme, ele não dorme sem antes orar, Senhor. A oração da fé, aleluia. Como é bom, Senhor, ter pessoas que todos os dias estão orando junto conosco, Senhor. Ah, meu Deus, eu venho te pedir que cada vida, Senhor, que ora agora, ah, Senhor, outros estão orando em outro momento, em outro horário, mas está orando aqui, Senhor, junto comigo também. A oração da fé, Senhor. Pai, eu te peço, Senhor, que todos, meu Deus, sejam abençoados por ti, Senhor. Que a presença do Senhor esteja na tua vida. Que o Senhor te fortaleça. Que o Senhor te dê forças, que o Senhor te dê ânimo, que o Senhor te dê coragem, que o Senhor te dê muita, mas muita sabedoria e direção de Deus na tua vida. Eu repreendo toda a enfermidade do teu corpo, eu repreendo toda a ansiedade do teu coração, eu repreendo toda a voz negativa, pensamento negativo na tua mente. Eu declaro que tu receba paz. Que tu receba a presença de Deus nessa hora, que o teu coração, a tua alma, seja cheio da presença de Deus neste momento. Que este ambiente dentro deste quarto, dentro deste carro, aí no teu trabalho, aonde você estiver, este ambiente seja tomado pela presença do Senhor. Você que está preocupado com algo que tem que decidir, eu declaro sabedoria de Deus. Se você pode pôr a mão na sua cabeça, por favor, coloque agora. Eu quero declarar, em nome do Senhor Jesus, eu declaro pelo poder de Deus, pelo poder da palavra, pela unção do Espírito Santo, pela oração da fé, que tu receba direção,
sabedoria de Deus. Que todo espírito de engano, todo espírito maligno, toda armadilha, toda seta, todo laço está quebrado da tua vida. Tudo aquilo que estava preparado, que era um laço do inimigo, está quebrado da tua vida. Em nome do Senhor Jesus, eu declaro a vitória de Deus, a conquista de Deus na tua vida, que você possa seguir essa direção, em o nome do Senhor Jesus. Que Deus te conceda uma noite abençoada e um dia cheio da presença do Senhor, que você possa dizer: obrigado, Senhor, porque até aqui tem me ajudado o Senhor. Amém, amém e graças a Deus. Diga graças a Deus. Que bom, que bom, que bom a gente orar. Que bom a gente buscar a face do Senhor. Eu fico muito feliz por você que está orando aqui junto conosco, tá bom? Em nome do Senhor Jesus. Amanhã cedo, exatamente. Amanhã cedo, amanhecendo o dia, eu estou de volta aqui no nosso canal Devocional Diário com uma nova série.